Olá, aqui na CP tem curso de liderança do MCA, fim de semana Primeiro Deus, festa das primícias em Palmital e trabalhe conosco. Se você gostaria de trabalhar nas unidades escolares, instituições, lojas e na sede administrativa da Associação Central Paranaense, cadastre o seu currículo. Entre no site acp.adventistas.org. Você verá um banner com um link para acessar o cadastro online. Depois é só aguardar o processo seletivo. Vai começar a segunda temporada do curso de liderança do Ministério da Criança e Adolescente. Neste ano, o tema é inclusão e será apresentado por especialistas da área. A primeira aula será no dia 27 de abril, às 8 da noite, com o tema Jesus e o modelo de inclusão. Se você faz parte desse ministério, informe-se com a líder da sua igreja. Nos dias 28 a 30 de abril, 126 igrejas e grupos do interior receberão pregadores convidados para o fim de semana Primeiro Deus. Os programas serão às sextas à noite, sábado de manhã e domingo à noite. Participe! O distrito de Palmital fará uma grande festa das primícias no dia 6 de maio. O evento será no Parque Arremates, em Palmital, às 9 horas da manhã. Terá a apresentação musical da cantora Patrícia Romania. Faça sua inscrição no link que está na descrição deste vídeo. Siga a gente nas mídias sociais para saber o que acontece aqui na CP. Até mais!